Olá pessoal e bem-vindos novamente aqui na Escola de Gelato Italiano, Projeto Gelato Italiano. Eu sou Mirko Stortini, professor da escola. E hoje, nessa aula, vamos falar de frutos secos, como criar uma pasta de frutos secos e também de como criar um fruto seco cristalizado. E também vamos fazer um sorvete de fruto seco. Nesse caso, vamos fazer um sorvete de macadâmia. Então, prepare-se porque tem muita coisa hoje. Ok? Falando em frutos secos, aqui a gente já preparou um pequeno mise en place com, obviamente, não temos à disposição todos os frutos secos que temos no mercado, mas temos bastante frutos secos. Falando que isso pode dar, no, uma variedade depois naquela que é a nossa vetrine. Aqui temos as macadâmias, depois as avelãs, nozes pecan, essa é uma noz muito particular, muito aromática, muito boa. Obviamente pistache, esse é um pistache que vem da Jordânia. E também a gente pegou um pouco de castanha de Barú, que é um produto nacional, se encontra muito fácil e, ademais, sai também um bom sorvete. À disposição também temos castanha de caju, temos a castanha do Pará, temos também outros frutos secos que, repito, nesse momento não temos aqui no nosso laboratório, mas podemos também fazer sorvete com esse tipo de fruto seco. Outro tipo de sorvete que muita gente acha que é um fruto seco, mas na verdade não é um fruto seco, é o sorvete de amendoim. Digamos que no caso do amendoim, também a forma de lavoração d'amendoim é a mesma de um fruto seco, ou seja, primeiro teremos que torrar, não? Depois vamos criar uma pasta e podemos fazer um sorvete de amendoim. Lembrando que o amendoim não é um fruto seco, mas é uma leguminácea. Ok? Agora, digamos que, como regra geral, sabemos que todos os frutos secos são ricos em gordura, é gordura daquela boa, ou seja, são ricos de gordura insaturadas, especialmente as nozes, são ricos, digamos, alimentos ricos de quê? De ômega 3, ômega 6, ômega 9, são todos aqueles alimentos que, digamos, fazem parte daqueles alimentos que têm o famoso colesterol bom, não? Aquele que até combate o colesterol ruim. Então, até podemos usar essas coisas também para marketing, não? Para falar para nosso cliente que fruto seco tem determinadas caratteristica, qualità, além do sabor, e una das melhores qualità che tengo, no? Un frutto secco è essa mesma, ou seja, che è ricco di gordura insaturata. Digamos che agora vamos, no, apresentando come si torra un frutto secco. Num caso específico, oggi iremo fare seja a torradura da macadamia, das nozes macadamia. Depois vamos criar uma pasta de macadamia, aí vamos ver os maquinários que precisamos para fazer isso, e com essa pasta vamos fazer o sorvete. Lembrando que depois o fruto seco, isso veremos depois na fase de balanceamento, o fruto seco tem também, além de gordura, bastante gordura. Depois, quem mais e quem menos, digamos, entre os mais ricos de gordura temos as avelãs, a macadâmia também, tem uma quantidade de gordura bastante alta. O que menos tem gordura é o pistache, e também a castanha de Barú não tem muita gordura, mas todos, não, chegam mais ou menos de 45% para cima. Por exemplo, a macadâmia chega até ter 76% de gordura. É outro fruto seco que tem muita gordura é a castanha do Pará. É um fruto bem rico de gordura. Veremos que às vezes, por exemplo, dependendo do maquinário que temos à disposição e da potência dele, em alguns casos, além de, digamos, para criar nossa pasta, teremos que colocar um golinho de
di un olio. Generalmente è meglio collocare un olio tipo un olio di girasolo, un olio di semi di soia, no? Olio sempre con bastanci cordura insaturata. Ok, digamos che una vez apresentados, no? Un frutto secco che temos a disposizione, passeremo a parte da torratura. Come podem ver, io già preparé una teglia, aquí, una teglia di forno con nostras macadamias. Agora, digamos che la torratura da frutta secca depende di algunos fattori. Su primero qual è? Un forno che temos. Sabemos che cada forno funziona di una forma differente. Ovviamente io agora vou dar temperaturas e tempo de torraduras de cada uma, mas isso dependerá depois muito do seu forno, porque, repito, cada forno funciona de uma forma diferente. Por exemplo, as nozes, seja pecan ou uma noze normal, não precisa de ser torrada, ou seja, podemos fazer diretamente a pasta sem torrar ela. Por quê? Porque as nozes, visto que a pele não dá para tirar, se torramos, pega aquele gosto amargo que ninguém depois vai comer. Então, não aconselho torrar as nozes. Os restos dos frutos secos podemos torrar. Ademais, veremos também, não, que alguns frutos secos, especialmente, por exemplo, aqui no Brasil, as avelãs que não se encontram em pele, ok? Em alguns frutos secos podemos tirar essa pele. A avelã é um deles, ou seja, uma vez torrado, se coloca tudo em um balde, geralmente, se dá uma boa mexida, vamos mexendo, aí a pele seca cai praticamente, desgruda da avelã, e aí podemos pegar nossas avelãs sem pele. Claro, seria melhor encontrar uma avelã diretamente sem pele. Por quê? Porque dá menos trabalho. Mas mesmo assim, se não encontramos, podemos fazer dessa forma. Ok. Outra coisa importante também, falando em amendoim, que o amendoim, obviamente, tem que ser ao natural. Não compre amendoim salgado. Muitas vezes o amendoim vem com já o sal ao redor, não? Evitem de fazer essa coisa porque depois teremos nosso sorvete salgado. Ok? Então, vamos ver. Geralmente, digamos que uma temperatura boa para. Tem várias temperaturas, tem várias formas de torrar um fruto seco. Muita gente, por exemplo, deixa a 120, 130 graus entre 10 e 15 minutos, dependendo se é pistache, se é avelã ou se é outra coisa. Mas a torradura que eu aconselho é a 170 graus centígrados. Geralmente, digamos que se tratamos uma castanha de baru, uma avelã, uma macadâmia, entre 8 e 12 minutos. Repito, dependerá muito do seu forno. O pistache, menos tempo. Por quê? Porque o pistache, a menos que não é um pistache sem pele, que se encontra também. É um pouco mais caro, mas se encontra. Se não, geralmente o pistache também vem com aquela pele ao redor. Então, pistache não aconselho mais de 7 ou 8 minutos. Por quê? Porque aí tem o perigo de queimar a pele ao redor dele e depois amargar dentro do sorvete. Ok? Então, agora eu vou colocar minha macadâmia já no forno que a gente já colocou a 170 graus por 10 minutos. Repito, depois mostraremo qual è a cor che la che te che pegar, che sarà un osso farol, no? Perché? Perché, ripeto, cada forno funziona di una forma differente. Então, è meglio, no, si focalizza mais che na temperatura e no tempo na cor che lì, no, vai ter che pegar. Ok? Então, vamos colocar nossa macadâmia dentro do forno, nos vemos daqui a pouco quando a macadâmia já estará pronta. Muito bem, gente, passaram 8 minutos mais ou menos, então eu coloquei 10, mas tá vendo? Repito, depende do forno. Como podem ver, essa agora está bem quente, então vou ter cuidado em tocar nela, mas podemos dizer que essa é uma boa
torradura, ok? Agora, antes de colocar ela no nosso maquinário para criar a pasta, muito importante, temos que resfriar ela. Como? Ou em um freezer, mais ou menos uns 10, 15 até 20 minutos, ou seja, até que se fria mesmo. Ou se temos à disposição um ultracongelador, com 5 ou 10 minutos em um ultracongelador, ele já dará um bom choque térmico para nossa fruta resfriar muito rápido. Então, nos vemos daqui a pouco com nossa fruta resfriada, que vamos fazer nossa pasta de nozes macadamia. Muito bem. Agora, enquanto esperamos que nossa macadamia vai esfriando um pouco, vamos ver como criar um frutto secco cristallizzato. Che vuol dire cristallizzato? Praticamente vedremo come creare un frutto secco con un ridore a zucchero. Questa è una preparazione molto comune in confitteria, abbastanza facile di fare, vedremo che è molto facile. E precisiamo praticamente di tre ingredienti: o frutto secco, zucchero e acqua. Vedremo che la cosa più importante in questa preparazione sarà tirare frutto secco do fogo no momento esato que ele cristalizará. Isso é, digamos, um segredo para criar uma boa fruta cristalizada. Proporções, medidas, digamos que é tudo, digamos, a partir do frutto secco, tudo pela metade. O que quer dizer isso? Suponemos que queremos cristalizar meio quilo de frutto secco, pesaremo depois 250 gramas de açúcar e 125 grammi di acqua, ossia o açúcar a metà do frutto secco e a acqua a metà do açúcar. Nesse caso io sto facendo 150 grammi di nozes macadamia, già pesei 75 grammi di açúcar e già pesei mais ou menos 37 grammi di acqua. Repito, a partir do frutto secco, tudo pela metà, ok? Molto facile, gente. Agora io tengo qui il mio fogo a indução. Vamos colocar tudo na nossa panela, tudo junto: água, açúcar e nozes. E vou colocar a temperatura do meu fogão, mais ou menos. Vamos programar ele primeiro. Vou colocar a temperatura do meu fogão a 150 graus. Não coloque nela muito alta, por quê? Porque o risco que queimamos o frutto secco e depois si caramellizza o açúcar è molto alto. Repito, aqui o segredo qual è? Tirar no momento esatto che temos a cristallizzazione, tirar o frutto secco da nostra panella. Sarà molto importante. Perché? Perché se deixaremo esse frutto secco depois, além da conta, o açúcar cristallizzerà e aí depois virerà una pappa praticamente e digamos virerà una peça unica, quando a caratteristica di un frutto secco cristallizzato è che cada pedaço, no? Depois cada pedaço depois fica desgrudato uno do outro. Io sto facendo isso con macadamia, ma podemos fazer isso con pistacchi, con avellà, con nozes, con qualche tipo di frutto secco che vogliamo. Possiamo lasciare o l'intero, o fare come io ho fatto qui, e lì in pedaço. Agora, in quanto ele va aquecendo, come potete vedere, l'acqua già cominciò, diciamo, a ferver, no? Praticamente qui che abbiamo che fare? Misturare il nostro frutto secco, perché a gente, na verdade, criou o quê? Criou um xarope de água e açúcar que, misturando, vai se juntando com o nosso frutto secco. Chegará um momento, repito, que é o momento exato que temos que tirar a panela do fogo. Chegará um momento que toda a água terá evaporado, o açúcar recristaliza, por isso se chama cristalização do frutto secco. Então, o açúcar recristalizzerà, criando novamente o cristal, criando essa farinha. Aí é o momento que tiraremo. Por quê? Porque teremos nossa fruta bem cristalizada. Okay.
Muito bem, pessoal. Obviamente aqui passou mais ou menos um minuto, é? Como podem ver, a água aos poucos está evaporando, está sumindo. Temos sempre menos água, sempre menos água. É, agora, a coisa importante, gente, que não tenha pressa para fazer essa preparação, porque muitas vezes, não, para acelerar o processo, aumentar a temperatura do fogão e, repito, o rischio che depois a nossa frutta, digamos, queima o frutto secco o até che aconteça, no, che praticamente caramellizzi o açúcar, è molto facile, então non tenha pressa, fique con calma, come podem ver, ele vai, tá vendo, sta si criando sempre meno água, estamos quasi no punto di cristallizzazione, sta si reformando novamente o açúcar, come podem ver, ó, tá vendo? Tá, aos poucos vai se formando novamente o açúcar. Olha aí. Falta muito pouco, um pouquinho mais. Ó, tá tudo desgrudando, tá vendo? Via, tiramos do fogo. Isso é o momento exato que temos que tirar o nosso... a nossa fruta do fogo. Perché? Perché, ripeto, se seguimos, come potete vedere, agora está muito quente, ma essa è praticamente a struttura che temos que ter. Agora está muito quente, non possiamo toccare nella. Será colocar ela in una geladeira o in un freezer para ela resfriar. Lembrando che essa preparação, por exemplo, pode ficar a temperatura ambiente, se queremos guardar ela, pode ficar tranquilamente a temperatura ambiente, fechada dentro um tupper, até um mês, dois meses, sem nenhum problema. Só para mostrar, tá vendo como fica a cristalização, como podem ver ali, o açúcar grudou na nossa fruta, e depois, aí, agora está molinha porque está quente, mais uma vez resfriada, teremos esse frutto secco croccante con questo pedacinho di açúcar che asseguro para vocês che il nostro cliente gostará molto. Bom, vamos agora, passiamo agora a fare la nostra pasta di macadamia. Molto bene, pessoal. Oh, nostra frutta già resfriò. A gente vai usare un processador para fare la pasta, lembrando che precisiamo di potenza, ossia non possiamo, per esempio, fare la nostra pasta in un liquefattore, perlomeno un liquefattore, perché além che as lâminas sono differenti, essas lâminas sono curve, si serve per fare questo lavoro, também falterà potenza, perché per, diciamo, saccar, tirar la gordura do frutto secco, precisiamo di abbastanza potenza. Os maquinários, basicamente os maquinários que teremos à disposição são ou um bom cutter com uma boa potência ou um moinho de pedra, são os moinhos também que se usa, por exemplo, para fazer licor de cacau, para trabalhar o chocolate. Ou existem também moinhos mecânicos, mas já estamos falando para produções já de altas quantidades, digamos em pequenas quantidades, ou um moinho de pedra ou um cutter, repito, um cutter profissional de boa potência. Agora, muito fácil, gente, uma vez introduzida a nossa fruta dentro do cutter, é só fechar o cutter, colocar ele para girar e pronto. Nos vemos daqui a pouco quando nossa pasta será pronta. Muito bem, pessoal, já faz mais ou menos uns dois minutos que está girando, nossa pasta está pronta e vamos já tirar ela do nosso processador. Então vamos desligar e lembrando que o tempo que nossa pasta terá que ficar no processador ou em outro tipo de maquinário dependerá muito de, por exemplo, tipo de maquinário, quanta pasta estamos fazendo. Por exemplo, aqui a gente está fazendo 600 gramas, não é muita quantidade. Aconselho pelo menos essas pastas que de sorvete que fazemos muito, pistache, avelã ou sei lá, baru, essas coisas, de fazer já pelo menos uns 2, 3 kg de cada vez, dependendo
di quanto cerveci vendiamo por semana o a cada 15 dias. Por quê? Porque senão, como podem ver, cada vez, não, temos que torrar, temos que resfriar a fruta, cortar, digamos, não, fazer a pasta, e isso demora tempo. Agora, a gente está fazendo só uma apresentação, então fizemos pouca quantidade, mas repito, aconselho, uma vez que decidimos fazer nossas pastas, de fazer boas quantidades, uma vez cada 15 dias ou uma vez ao mês, dependendo de quanto sorvete a gente vende. Como podem ver, nossa pasta é bem fluida, é bem liquida. Ok? Agora, useremo questa pasta per fare un nostro sorvecci di macadamia. Então, vamos lá no software che passeremo ao balanceamento da resetta. Molto bene, então, temos nossa pasta. Agora vamos fare a nostra resetta. Aqui no nosso software, chiameremo ela di creme di macadamia. Creme di macadamia. Poi famiglia creme di frutto secos, vamos là, ipocalorico, gastronomico, frutto secos, temperatura di servizio meno 11 nel se caso, che sarà una French da vetrini da genci, o verrà ipotetico 30%. Vamos da una gordura media di 90, ma Isaghi sarà un poco più alta sicuramente perché la macadamia tem abbastanza gordura. E poi proteinas 50 grammi di proteinas, solido differenci nada, solido totais ficiamo in 400, vamos ver, pod collocare 160. Então, primeiro ingredienti macadamia, ok, 100 grammas por chilo, a colocar 100 grammas di macadamia. Depois passeremo a nossos objetivos, oh, desculpe, colocamos primeiro o leite integral, vou colocar 600 grammas di leite integral. Come potete vedere, la nostra gordura già arrivò a 96 grammi. Perché? Perché la macadamia è abbastanza scia, dentro i frutti secchi, acho che è quella che ha più gordura di tutti. Quindi, qui non fai falta di poi collocare altro tipo di gordura. Então, seguiamo la nostra ricetta, e vamos collocare as proteinas. Falta 22 grammi di proteinas. Vamos lá. Leite em pó desnatado, 63 gramas, ok. Leite em pó desnatado, 64, mais que nada. 64 gramas. Agora, poder anticongelante, ainda faltam 203 pontos. Vamos em calculadora. Escolhemos sacarose e dextrose. Ok. E vamos dar o 60% pela sacarose e o 40% pela dextrose. Vamos ver. 122 e 43. Ok. Então, sacarose. Dextrose. Sento i 22 e 43. Tá tudo certo, um pouco mais doce, mas não é um problema. Faltam 9 gramas de sólido, ademais, agora temos ainda que colocar nossa liga neutra. Digamos que tá tudo certo, vamos ver, liga neutra. Liga neutra para creme. 5 no meu caso, e faltam 66 gramas, então isso dá meia. Ok, tá me dando um pouco duro, então vou fazer o seguinte, mesmo que lembro, poderia deixar também desse jeito, não é um problema, mas
va aumentare un poco essa dextrosi, voleva la pra 50, i boci ci la meia meia 1 e pa meia 59, pronto, deveria, ok, cremosidaggio, ok, diciamo che nostra ricetta sta pronta. Pasta di macadamia, pasta che a gente fis, lecce integrale, lecce in po' desnatato, saccarosi, dextrosi, liga neutra. Non precisa di altri ingredienti perché già temo tutto. Intanto, voltiamo nel nostro laboratorio che vamo a fare la nostra ricetta. Ok, pessoal, voltiamo nel nostro laboratorio. Io già preparé gli ingredienti che temo. Calcolato nel nostro software, la nostra ricetta. Ora è molto facile, no? Parte pratica, vamos misturando lecce in po', saccarosi, dextrosi e liga neutra, ossia primero la parte solida, la parte in po', una misturata molto rapida, di questa forma. Facendo, girando e pegando di basso e collocando in cima, no? Si mistura sempre di basso per cima e giriamo nostro bolla qui, ok? Vamo misturando dessa forma, misturiamo tutta la parte solida. Ok, una vez che temos misturato abbastanza bene il nostro solido, passiamo a la parte liquida che ovviamente ho già pesé. Aquí temo nostra pasta di macadamia. Vamo a collocare il nostro balgi, nostra 400 grammi di pasta di macadamia. Gente, tem un cheiro impressionante, molto buon mesmo. Vamo ver, io acho che o sorvete vai sair, sorvete incrível. Lecce già pesato, kenchi ovviamente perché precisiamo di calò per derretere tutto il nostro solido, sai? Ok. Da una limpada qui, ci collochiamo tutta la nostra pasta, si inciogannata, che non costiamo di inciogannata qui. E ora è so misturare la parte solida con la parte liquida. Pieghiamo il nostro mixer a immersione. Pessoal, mistura pronta. Vamos para a macchina che vamo a produrre nosso sorvete. Pronto, vamos lá. Colocamos o sorvete na nossa macchina. E daqui a pouco nos vemos para a extração do sorvete. E decoração com nossas nozes macadâmia cristalizadas. Ok? Nos vemos daqui a pouco, pessoal. Muito bem. Nossa máquina acabou de chamar a gente, não? Que o sorvete está pronto. Vamos tirando ele da nossa produtora, deixando sempre, não? Um visual bonito. Vou fazer uma primeira camada aqui. Coloco as nozes cristalizadas para deixar depois que o cliente encontre esses pedacinhos crocante e doce muito bom. E outra vez vamos fazer nossa segunda camada. Lembrando che la seconda camada è sempre la parte che ti fica più bonita.
Por quê? Porque a parte que vai para o olho do cliente, a parte de baixo, digamos, é um pouco menos importante, a parte de cima é a mais importante. Ok, digamos que nossa cuba di sorvegli di macadamia fatto con nostra pasta è totalmente artesanale. Vocês come poderam ver, a gente fez tudo, no? Fizemos nossa pasta, cristalizamos as nozes, fizemos tudo de zero. Agora vamos acabar de decorar ele, mas aqui está nosso maravilhoso sorvete de macadamia. Pessoal, espero vocês nos nossos vídeos, nosso canal de YouTube, nosso canal de Instagram para novas receitas. Siga nossas dicas que já encontrará no canal de YouTube. Nos vemos na próxima. Um beijo a todo mundo. Tchau.